Fala galera, Botafogo e Grêmio. Que pipocada do Botafogo! Mais uma, que vexame! Olha, vou te falar, a torcida do Botafogo não merecia isso, não, tá? O Botafogo, no primeiro turno, ao longo do primeiro turno todo, foi o time que melhor desempenhou o futebol. Futebol mais bonito pra frente, estava indo tudo bem e desandou. E quando desandou, o controle emocional do time se perdeu claramente. Eu não vejo mais preparo nesse time para ganhar um jogo. Olha, é a segunda vez que um time abre três gols de vantagem. Três não, abre três gols, né? Foi 3-1. E depois permite a virada e a reação do time adversário. Foi uma segunda virada que era previsível. O Botafogo desligou. Acho até que o Lúcio Flávio deveria pensar assim, olha, faz só o segundo gol. Porque se fizer o terceiro, o time apaga. Agora é uma pipocada bizonha. Eu acho que dos times postulantes ao título hoje, o Botafogo é o que mais deve se preocupar, porque é o que menos tem condições psicológicas para levar esse título. Mudar o técnico seria algo para criar um fato novo. Na verdade, é que o time não está conseguindo lidar com os reveses ao longo dos jogos. O time do Botafogo dominava a partida. O Grêmio não estava vendo a cor da bola. E do nada, em uma jogada de habilidade, assim, de habilidade, porém de sorte do Ferreirinha, que ele chuta a bola sobra para o Soares, toma o segundo gol, o Botafogo apaga. Que, sabe, o Lúcio Flávio pedindo calma para o time e o time apagado. Não conseguiu mais fazer nada. O Ferreirinha deitou e rolou na zaga do Botafogo. Fez tanto fez, cada jogadaça que o Grêmio fez. E assim, depois, no segundo tempo, estava mais provável o Grêmio fazer o quinto gol do que o Botafogo empatar. Com uma pipocada bizonha. Bem que o Rei Klaus falou, né, no canal do Rei. Pipocas Botafogo. E vocês, acham ainda que o Botafogo será o campeão? Eu achava. Tô começando a duvidar.